Sinalização, estamos próximos ao pouso. Para otimizar seu tempo, pedimos aos passageiros em conexão com voos internacionais que, por favor, dirijam-se diretamente à sala de embarque. Passageiros em conexão com voos nacionais, pedimos que realizem os procedimentos de imigração, retirem suas bagagens e dirijam-se à alfândega. To optimize your time, if you have a connection with an international flight, we ask that you proceed directly to the departure lounge, with no need to pass through immigration control and customs. To passengers in connection with domestic flights, we ask that you go through the immigration procedures, pick up your luggage, and report to customs.